presidente do Fortaleza com Ben Shibiro, Colombo Salvini. E aí, o Centro de Eventos, o que é que você achou? Ele é uma grande ferramenta para diminuir a sazonalidade das baixas estações, para que a gente possa transformar esse período de fevereiro a junho e de agosto a novembro em um volume enorme de eventos, já que o equipamento tem capacidade de receber mais de um evento simultâneo sem que um atrapalhe o outro. Então eu acho que o governador realiza uma grande obra e o setor do turismo de negócios ganha por demais com esse novo equipamento entregue hoje à sociedade cearense pelo governo do estado do Ceará. Agora é captar eventos, é isso? Não só nacionais, como também internacionais, porque a nossa posição geográfica permite isso. A gente pode estar bem posicionado nas esferas nacionais e também nos eventos internacionais.